dava barulho nas polias, né? Já foi feito vários reparos, foi trocado as duas polias, né? Foi colocado original GM. Continuou batendo, né? Então a gente até foi bastante atrás para ver o que podia ser e acabamos descobrindo que existe uma válvula de restrição de óleo. Ela fica atrás do alternador aqui, né? Dentro do bloco, não sei se dá pra ver ela direito aqui. Ó. A válvulazinha lá dentro, lá. Então a gente pesquisou aí. A gente encontrou essa válvula pra comprar, né? É a de 11mm do Cruze, tem do Sonic e da Tracker que são diferentes. A gente vai tentar trocar ela no lugar aqui, né? Se der certo aí, a gente acredita que vai parar o barulho, né? A válvula foi